Então, nós estamos desenvolvendo a série mensal Planeta Terra, um ser em redenção. E hoje teremos a quarta parte da série, que é sobre o reino animal. Na primeira parte, houve uma introdução. A segunda parte foi dedicada ao reino mineral. A terceira parte foi reino vegetal. Hoje é o reino animal. No próximo mês estaremos desenvolvendo a parte do reino humano. E em seguida vamos desenvolver a parte do reino dévico, do reino angélico, e depois concluiremos com projeções para o futuro. Então, o reino animal é um estado de consciência entre o vegetal e o humano. Então, existe o estado de consciência que vai evoluindo, né, do mineral para o vegetal, para o animal, para o humano e assim por diante. O animal está entre o vegetal e o humano. E ele expressa instinto, coisa que os vegetais não têm e que o humano já deve ter transcendido. Instinto é para ser manifestado pelo reino animal. E ele manifesta instinto de forma muito evidente e tem uma tendência para a domesticidade. É um ser instintivo, mas que tende a ser doméstico. Mas a sua tendência para a domesticidade é pouco compreendida pela humanidade. E a humanidade considera alguns animais domésticos, mas não vê nos outros que não são domésticos a possibilidade de evoluírem nesse sentido. Isto por uma falta de compreensão por enquanto. Bom, mas a agressividade emanada pela humanidade, os seus pensamentos de destruição, os seus pensamentos de ódio e o massacre que ela promove de milhões de animais por dia, então tudo isso vai perpetuando esta estagnação, não? E tudo isso repercute negativamente sobre os núcleos internos deste reino. O que nós chamamos de núcleos internos são as essências do reino. Essências que existem em todos os animais. Mas, como esse reino, o reino como um todo, o reino animal como um todo, está sob a influência da energia cósmica, da vontade, esse reino é muito conduzido pela vontade, que é o primeiro raio cósmico. Ele, expressando a energia da vontade, ele consegue se manter vivo, consegue prosseguir na sua evolução, apesar do comportamento da humanidade, apesar daquilo que a humanidade reserva para ele como tratamento em certos casos. Isso tudo reflete um pagamento de dívidas kármicas, não? Que o reino animal deve ter. Na sua trajetória evolutiva, ele também, como reino, criou um karma, e isso tudo, a forma como ele é considerado pela humanidade e a forma como a sua tendência para a evolução não é muito observada, isto tudo deve ser por causa de alguma dívida kármica. Nós podemos deduzir, não, se quisermos, que esta dívida kármica encontra-se também na pré-história da Terra, porque os dinossauros, os animais antediluvianos, não? Esses animais,
eles depredavam muito a humanidade que nascia, aquela humanidade preventiva. Mas isso é um karma que nós conhecemos aqui da Terra, aqui do planeta. Não sabemos o que se passou antes, não? Dessa vida animal ter chegado aqui. Bem, nós, como humanidade, somos muito responsáveis pela atual situação do reino animal, porque os nossos pensamentos negativos, as nossas palavras negativas que usamos continuamente, são responsáveis, os nossos pensamentos também, são responsáveis por muitos fenômenos destrutivos da natureza. Alguns fenômenos da natureza são muito reforçados, não, pelo comportamento da humanidade. Os fenômenos da natureza não precisariam ser tão violentos como são, mas a natureza tem essa reação, não? E isto também reflete na manutenção da selvageria em certos animais. Se os nossos pensamentos, se as nossas palavras, se os nossos sentimentos tivessem mais evoluídos, fossem mais sutis, mais superiores, tudo isso estaria em outro ponto e talvez a selvageria daquela parte do reino animal que permanece estaria passando por uma evolução. Bem, nós teríamos que ver, quando lidamos com o reino animal principalmente, que todos os reinos infra-humanos, isto é, o reino animal, o reino vegetal, o reino mineral, esses reinos infra-humanos têm como meta, em algum outro lugar do cosmos, chegar na condição da evolução humana, não no mesmo planeta, mas em outros lugares. De forma que esses reinos infra-humanos têm como destino, um destino cósmico, não? Esses reinos infra-humanos, animal, vegetal, animal e mineral, eles têm como destino se aproximarem evolutivamente da condição humana, de forma que a humanidade teria uma certa responsabilidade nisso, porque se a humanidade tivesse uma atitude mais fraterna, uma atitude mais espiritual, uma atitude mais amorosa para com os outros reinos, os reinos infra-humanos, então esse contato e essa aproximação poderia ser muito maior. No caso do reino animal, no caso dos animais, a promiscuidade sexual humana, que hoje é bastante difundida, essa promiscuidade sexual é equiparada à violência, de forma que, com o aumento dessa promiscuidade, os outros reinos infra-humanos, eles recebem esta vibração como se fosse violência. E, como sabemos, isto tudo produz e atrai o que são os seres elementais, que nós vamos estudar, não? Depois de estudarmos o reino humano. E esses seres elementais, quando a atitude do reino humano é muito rudimentar, nesse sentido, principalmente no sentido sexual, esses seres elementares são muito ativados. E esses seres elementais, que não são físicos, não são etéricos ou astrais, eles então produzem formas astrais grotescas, formas astrais muito involutivas. E essas formas astrais buscam o reino animal. E essas formas astrais são produzidas pelo reino humano. E elas então procuram se aproximar
do reino animal e gerando muita negatividade. E com isso dificultando, não é, o crescimento, dificultando a evolução que este reino poderia fazer. Bem, nós temos uma evolução biológica da espécie animal e de todas as outras. Nós temos uma evolução biológica que é observada e estudada pela ciência ocidental, pela ciência. Mas essa evolução biológica que a ciência enfoca, isso é, na realidade, regulado por uma evolução espiritual, que a ciência pouco considera ou não considera. Então, a evolução biológica é muito preocupação da ciência, mas existe uma evolução espiritual paralela que nós teríamos que buscar e teríamos que estudar por nossa conta ou por conta das escolas espirituais, porque a ciência pouco entra nisso. Bom, existem estudos, por exemplo, considerando-se esta evolução espiritual, existem estudos que observam a sobrevivência psíquica animal que não se dissolve depois que o animal desencarna, depois que o animal termina o seu ciclo no plano físico. E existe, então, essas observações, existem essas pesquisas mesmo, através de trabalhos de videntes, que observam a sobrevivência, não, dessa psique animal, mesmo quando a vida física chega a um certo termo. E existem também observações e estudos e até experiências, não, de casos de reencarnação entre animais, né, dentro do reino animal. Isto quando a essência já se individualizou. A essência no reino animal, em princípio, não está individualizada, mas com as suas experiências, com a sua experiência pelos outros reinos e tudo isso, essa essência acaba eventualmente se individualizando. E quando isso acontece em algum animal, não é em todos que isso se observa, mas em certos animais, esta essência se individualiza. E quando isto acontece, observou-se que certos animais podem até reencarnar. Bem, veja, isto estaria dentro de um conceito geral de reencarnação, porque todos os seres vivos não têm por que continuar na mesma condição eternamente. E através das várias experiências, principalmente sobre esta Terra, isto aqui, então, vai mudando de estado. Dentro do plano da evolução, os animais teriam possibilidade de ser muito mais domesticados, muito mais mesmo. E algumas espécies continuam selvagens porque a humanidade se mantém no uso dos seus pensamentos, das suas palavras, dos seus sentimentos, não? E na promiscuidade sexual, que também não seria do plano para a humanidade, para os seres humanos neste planeta. Na verdade, o homem deveria ser o transmissor da energia espiritual para os reinos infra-humanos. Porque o animal, o vegetal e o mineral não têm condições, dentro da lei evolutiva e das suas características, não têm condições de atrair
e de receber energia espiritual, que está num outro nível, além do nível humano. E o homem deveria ser o transmissor desta energia espiritual para os reinos infra-humanos, naquela proporção e naquele grau que eles pudessem receber. E assim iriam se adiantando na escala evolutiva, até que, recebendo a energia espiritual através do contato do reino humano, que tem condições de se conectar com o plano espiritual. Então, esse reino animal, vegetal e mineral teria a possibilidade de receber, através do contato com o homem, através da humanidade, os princípios dessa energia espiritual e, dessa forma, evoluírem muito mais rapidamente e em outras condições. Bom, então, a responsabilidade nossa, como reino humano, do estado em que se encontram os animais, os vegetais e os minerais aqui neste planeta, a nossa responsabilidade existe. Existe, e esses núcleos de estudos que estamos formando e o desenvolver desta série, então, vai nos levando a compreender isso e esperando que possamos mudar o nosso enfoque, mudar o nosso comportamento e assumir, não, o que seria o nosso papel junto aos outros reinos da natureza, principalmente aqueles que são infra-humanos. Bem, o que repercute muito na essência do reino animal e que emana do reino humano é a agressividade. A agressividade do reino humano, inclusive por matar os animais, não por assassinar os animais como alimento. Então, a agressividade emanada pelo reino humano, os pensamentos, não, de ódio e tudo isso tudo mantém a selvageria nos animais praticamente não desenvolvida, não desenvolvendo em outra direção. E principalmente a nossa promiscuidade sexual. Isto é o que mais afeta atualmente, porque os animais estariam dentro da possibilidade, em contato com o reino humano, de transferir a sua consciência dos seus centros mais instintivos para o seu corpo astral, para os seus centros mais emotivos, para os seus centros mais amorosos. E com isto, ele não consegue fazer esta transferência, porque nós os mantemos em um nível que conhecemos. Bom, também o nosso amor, o amor que usamos, a energia do amor que o ser humano em geral desenvolve, não é incondicional. E não sendo um amor incondicional desenvolvido por nós, não sendo um amor sabedoria ainda, isto tudo não ajuda que o reino animal transfira essa polarização do seu centro sacral, do seu centro instintivo, para os seus centros que ainda estão adormecidos, mas que, apesar de tudo isso, já começam a despertar. Uma coisa que o reino humano sabe, o que o reino humano percebeu, e que ajuda que os animais se tornem mais domésticos, e se tornando mais domésticos, eles começam a desenvolver princípios mentais. O reino humano descobriu isto e usa, quando usa isto corretamente, ele usa evitar que o animal procrie. Não é todo animal que deve ser impedido de procriar, mas se o animal é doméstico e se o animal apresenta sinais de que pode evoluir,
nos seus contatos domésticos, é importante que ele seja castrado. Porque aí, se ele é castrado, o seu instinto não vai mais na direção do desenvolvimento do instinto. Mas ele castrado procura, através do amor que recebe do homem, do ser humano, e através do amor que desenvolve o ser humano, ele começa a desenvolver este outro sentido. O seu instinto vai então se transformando. Esse instinto vai se transformando em algo diferente. E aqueles que amam os animais e que os têm em casa e que os observam, veem nitidamente que este contato faz com que o instinto no animal vá se resolvendo de outra forma. E ele passa de ser um ser gregário, um ser que antes procurava estar com os animais, para ser doméstico. E se vê, quando isso está desenvolvendo, se vê quando ele está dentro de uma domesticidade evolutiva, se vê, se observa que ele começa até a ter contatos telepáticos com aqueles que cuidam deles. E isto é muito observado também. Não é uma telepatia mental perfeita, mas é um instinto que vai se transformando numa telepatia. E eles então chegam a apresentar um princípio dessa telepatia instintiva e que depois, quando entra na linha humana, desenvolve de outro jeito. Então, muitos animais se aproximam da individualização. Apesar de tudo isso, muitos animais se aproximam da individualização. Muitos animais estão na linha de se individualizarem. Porque houve, nos últimos 2000 anos, uma grande estimulação crística. Por estimulação crística, nós entendemos uma grande estimulação da energia do segundo raio cósmico, do raio de amor-sabedoria. Nos últimos 2000 anos, essa energia do amor-sabedoria foi muito estimulada. E isso é o que está valendo, não, para o reino animal se individualizar. Então, a energia crística, muito desenvolvida nesses 2000 anos, na humanidade produz certos efeitos. No reino animal, essa energia crística produz uma tendência para a individualização, uma tendência para a aparição deste núcleo interno que nós chamamos de almas. E que no caso dos animais é aquilo que, desenvolvido, possibilita que ele reencarne. Os últimos 2000 anos foram definitivos e muito importantes para o reino animal, mas muito importante mesmo. Tanto assim que um dos centros planetários que nós conhecemos, a Nuteia, tanto assim que a Nuteia cuida de impulsionar o reino animal e a sua evolução, sobretudo no que diz respeito à sua individualização. O reino animal não está no caminho da individualização só por forças naturais. Existe um centro planetário na Terra incumbido de assumir isto, que é a Nuteia. É um dos trabalhos de Nuteia na Terra. Bem, tanto assim que um dos nossos maiores instrutores espirituais, que nós conhecemos como Francisco de Assis, São Francisco de Assis, que hoje rege a instrução geral no mundo, não? Tanto assim que quando era Francisco de Assis, ele visava muito também o trabalho com o reino animal e equilibrando uma grande quantidade de energias que refletiam sobre este reino. E naquele momento em que Francisco estava encarnado, ele teve contatos com lobos,
que naquela época eram muito mais ferozes do que hoje. Teve contato com lobos e com outros animais que demonstraram que os animais teriam possibilidade de se domesticarem, de entrarem numa outra linha. Porque os contatos dele com os lobos era muito conhecido. Bem, então existe um centro planetário que cuida desse aspecto do reino animal, que é a Nuteia, mas existe também um centro extraplanetário, fora do planeta Terra, vinculado à regência de todo o reino animal no sistema solar e que está promovendo que as sementes de uma etapa vindoura para os animais não se perca. Então existe a Nuteia para certas coisas e este centro extraplanetário vinculado à entidade regente do reino animal no universo, que está cuidando de que esta semente de individualização não se perca, apesar de tudo que acontece com o reino animal aqui no planeta. Que nós não temos ideia do que influi negativamente na alma do reino animal, esta matança contínua. Não sabemos o que isso influi sobre a alma animal. De forma que a Nuteia e centros extraplanetários cuidam para que não haja um desastre neste campo. Bem, os animais que seriam ou que são considerados as espécies que são consideradas portas de entrada para que essas energias extraplanetárias e de Nuteia influam e cuidem da individualização, as mônadas transitam por certas espécies, transitam por certos tipos de animais. E, claro que a individualização pode iniciar dentro de um animal quando ele tem a tendência, quando ele está evoluído dentro da espécie dele. Mas, em geral, a regra é que para que a alma comece realmente a se desenvolver a ponto de um animal poder reencarnar, as portas de entradas seriam os cavalos, os cachorros, os gatos e os elefantes, havendo outros tipos também que se observou que já são individualizados. Mas, quando estamos diante de cavalos, de cachorros, de gatos, de elefantes, nós estamos diante das principais portas para que a energia possa começar a entrar e trabalhá-los para que esta alma comece a se desenvolver e aparecer. Esses animais, cavalos, cães, gatos, elefantes, principalmente esses animais que seriam portas para a individualização, esses animais requereriam um tratamento distinto do que se dá ao resto do reino, justamente porque eles são portas para que isto aconteça. E o contato do homem com cavalos, com cães, com gatos, com elefantes, o contato com o homem que já tem uma alma formada, que já tem uma alma atuante, este contato é muito evolutivo para esses animais que são as portas para isso. E o contato com o homem, no caso desses animais, já vai começando a formar aquele corpo que no animal também se chama causal, que é o corpo das causas, onde ficam impressas, nesse corpo, ficam impressas experiências. E as experiências positivas, tanto nossa quanto dos animais, as experiências positivas têm a tendência para penetrarem o corpo causal.
E essa experiência positiva, penetrando o corpo causal, vai produzir no corpo causal muita evolução. Vai produzir muita evolução e os animais são muito facilitados nesse sentido quando são domésticos e principalmente quando seus tutores têm consciência de todas essas coisas e lidam com eles de uma forma já toda especial. Lidam com eles mais com esta vibração cardíaca, que facilita a formação do corpo causal neles, que facilita o desenvolvimento das experiências positivas dentro do corpo causal desses animais. Bem, então, o animal, estando com esses contatos com o reino humano, com esta compreensão, com contatos desta ordem, ele vai elevando a sua polarização da região sacral, da região sexual, instintiva, para a cardíaca e para a mental. E vai amadurecendo os núcleos nessas suas áreas superiores de consciência. Este é o maior serviço que nós podemos prestar ao reino animal. Então, o sistema glandular nos animais também exerce muita influência. E o sistema glandular é muito responsável pela vida psíquica do animal, quando a vida psíquica já começa. Por isso que é importante, em certos casos, a castração. Porque a castração faz com que a influência seja outra. Já começam a desenvolver outras glândulas, não só as do centro sacral, e o animal já começa a ter uma outra formação. Bem, evitar que o animal procrie quando ele está nesse estágio de sua vida, propicia que ele comece a ter contatos telepáticos com aqueles que cuidam deles e vão desenvolvendo muito. Agora, claro que assim como para certos animais é melhor não procriarem, para outros é melhor procriarem, porque eles têm que não só manter a sua espécie, têm que manter a sua reprodução, não? Mas também há certos momentos em que, quando o animal tem bons contatos humanos e ele reproduz, os seus filhos já vão trazer instintivamente esta tendência. De forma que, às vezes, é muito bom que um animal que esteja numa linha evolutiva procrie. Mas aí precisaria que o reino humano tivesse outra atitude, que o reino humano tivesse um despertar nesse sentido, não? E há muitos centros planetários e muitas hierarquias que estão cuidando disso, não? Para que a gente possa ter uma outra atitude diante dos reinos infra-humanos, que nos abriria a porta para maiores contatos com os reinos superiores. Bom. Impulsionado pelo amor-sabedoria, o animal vai transformando suas sensações e vai passando do gregário ao social e vai estabelecendo uma relação bem pacífica com os demais seres, não só entre eles animais, como também com seres humanos. E numa individualização realizada numa atmosfera de amor, isenta de agressividade, de sexualidade, a alma é permeada por energias superiores e isto pode trazer a necessidade do animal ir reencarnar com humanidades mais avançadas do que esta. Tanto assim que existem já
animais individualizados com alma que estão desenvolvendo mais nos planos astrais internos do que aqui no plano físico. Então, esses animais, quando estão já nesse ponto de poder se individualizados, que poderem progredir em contato com uma evolução humana, com uma civilização humana, muitas essências estão sendo encaminhadas para contatos com as civilizações internas, de forma que tanto na vida intraterrena quanto na vida suprafísica desta Terra existem também essências animais que no mundo intraterreno e no mundo suprafísico teriam uma evolução mais rápida. E claro que o karma permite isto, porque o karma do reino animal está todo voltado para esse tipo de experiências também. Bom.